Parece que eles estão afrontosos, hein? Eu soprei a minha primeira fita de videogame, passei no cabelo e na roupa antes de tu nascer. Chorou, parou. O nosso time hoje vai destruir o time do Guzani. Vai, vai, vai. Dá uma bitoca no meu nariz! Cala a boca! Eu não era nem nascida ainda. Tá, dá treta esse negócio, mano. Bora começar? Hot Tag Hero Brasil! Animados, senhoras e senhores, eu sou o Taviano Costa. Eu sou a Gabriela Zambrosuski. Sejam todos bem-vindos, todas bem-vindas ao nosso Hot Tag Hero Brasil! Dependemos dessa plateia maravilhosa que está aqui, mas também dependemos de duas equipes de influenciadores que vão ficar frente a frente, gente, para poder testar os conhecimentos deles sobre o próprio universo que eles dominam, games e esportes. Vai ser o famoso 3x3. É um jogo de perguntas e respostas, Gabi. Enem. Simples, de múltiplas escolhas, feito em duas rodadas com 12 perguntas no total, certo? Cada ponto vale R$1. Ou seja, 500 pontos, R$500, gente. Por pergunta acertada. É, o time que chegar na final das rodadas com mais pontos é que vai disputar a prova final. E o que será que eles vão ganhar em prêmio, hein, Gabi? Como ela já bem disse, bufunfa! Dinheiro! É plata! É mascada! Cada ponto conquistado pela equipe vencedora, como já bem disse a Gabi, é convertido em dinheiro no final. Olha só, não é só isso. Aqui, sabe quem também ganha? A torcida que a tá aqui! A torcida! O time que vencer vai fazer o giveaway desse prêmio nos seus canais. Ó, que demais! Vai liberar aí pros seus inscritos. Exatamente, então já fica esperto e esperta você aí pra seguir todos os nossos jogadores de hoje, nossos players do dia de hoje. E aí, plateia, tão animados pra esse dia de hoje? Vamos lá pro nosso Hot Tag Hero Brasil. Bora começar? Vamos nessa! Começando pelo primeiro time que vai dominar uma bancada inteira dessa. São três nomes, três figuras lideradas por... Guzang, Venão e Cory! Sejam bem-vindos! Para rivalizar com essa turma, Gabi... Calango, Renan Souzones e Multi! Chega aí! Bora, galera! Salve, salve! Sejam muito bem-vindos ao nosso balcão de perguntas e respostas. Vocês estão preparados? Estão. Ah, eu devia, né? Era bom, devia. Né? Eu acho que eu, no meu lugar, eu mentiria e falaria que sim. Então, sim, tá. Eu estou preparado! Mas vocês bolaram estratégias? Sim. Se a gente estiver perdendo, a gente só vai sair e embora. E do lado de cá, quero saber como é que tá a cabecinha de vocês para esse momento. Diz aí, Guzang, o que é que você está querendo como estratégia? Matar, morrer é sobrevivência? É um jogo de guerra? Matar e morrer, o que valer, e eu já intimei que nós temos que ganhar. Chegou a hora, senhoras e senhores, que todo mundo tá esperando, Gabi. Bora começar esse game, que começa a batalha no Hot Tag Hero Brasil! Agora é o seguinte, deixa eu explicar uma coisa para todos vocês. Tem um tablet aí na frente de cada um dos nossos participantes com três opções, A, B e C. Nós vamos anunciar a pergunta e vocês terão apenas 5 segundos para poder escolher uma das alternativas e meter o dedão no tab. E ó, você que tá aí do outro lado, você que tá aí ouvindo a gente aí na tela, muita atenção também, tá? Vamos nos inscrever a partir desse momento. Aliás, deixar aquele like. Deixa aquele like, chavoso. Compartilha o programa que você tá gostando aqui com seus influenciadores favoritos. Compartilha pra todo mundo. E também comenta aqui com a sua hashtag pra quem você tá torcendo. Se você ainda não baixou esse, que é o melhor browser pra games, trata de fazer isso agora. Manda bala. É o Opera GX pra você jogar game como nunca jogou na sua vida e poder fazer um monte de coisa junto com o seu game. Beleza? É muito bom porque o navegador não faz o game travar.
leve. Ele é muito leve. É lógico, então é isso. Agora é o seguinte, eu quero mostrar pra vocês como é que tá o espírito de fair play, de união, de paz no coração de cada uma dessas equipes. Olha só como é que tá o ambiente desse game. Bota no ar os bastidores do Hot Tab Hero Brasil. Olha o que eles têm pra dizer. Meu pai e minha mãe sempre me disseram que antes de ser uma pessoa honesta, de conseguir um bom trabalho, uma boa faculdade, uma coisa que eu jamais deveria fazer na minha vida era perder pra nerdola. E hoje eu vou amassar 3 nerdola, nem que seja na porrada. É os guris que está tudo, vambora. O nosso time hoje vai destruir o time do Guzani. E a gente tem uma operação pra destruir o time dele. E é isso. Sem mais papo com vocês. Quando eu era criança, eu deixei de ganhar um bezerro numa festa junina porque eu não tinha onde colocar ele. Mas hoje eu não vou deixar de ganhar essa competição contra o time do Guzang. Que fique claro para o Brasil e para o mundo, hein? Eu já jogo um videogame palmas há 30 pra anos. Eles. Então vai ser moleza arrebentar esse povo. Tem um lá que joga Minecraft, tem outro lá que é Roblox. E tem ainda um podcaster. Tá fácil, a gente vai levar isso aí, ó. Tranquilo. Eu tava vendo lá em cima eles falando de game e tal, eles procurando quais eram os melhores games. Acabaram caindo num vídeo meu. Tá fácil. O pessoal da produção pediu pra pensar em algum xingamento, né, pro outro time, mas eu não vou nem perder tempo. Esses 3 bundão e nunca suparam uma fita de videogame na vida deles. Parece que baixaria, eles estão, né, afrontosos, hein? Vixe, eu tava todo de branco aqui na paz, tipo Réveillon, Feliz Ano Novo, os caras tão tipo desejando a morte do próximo. Mas eu amei, viu? Amei. Vai ter farpas. Posso aqui, de um lado pro outro. Pode defender? Posso? Não, você defender? Não, eu só queria dizer que assim, ó, eu soprei a minha primeira fita de videogame, passei no cabelo e na roupa antes de tu nascer. Casos de família, família aqui. E aí, tem alguma treta pra responder? Tem a direita réplica, debate presidencial aqui, vai. Não, aí. Vai ser respondido no jogo mesmo. Bora então, pessoal, que vai começar a primeira rodada do nosso Hot Tab Hero Brasil! Primeira rodada! Atenção! Venão Core Guzang contra Souzones Multicalango, time Calango contra time Guzang. Primeira pergunta, música de suspense. Depois de Blanca do Street Fighter, outros personagens brasileiros pipocaram em games. Qual o nome do personagem brasileiro que é um DJ em Overwatch? Alternativas. Letra A, Lúcio. Letra B, Nelson. Ou letra C, Pedro? Eita! Estão preparados? Atenção, time Guzang, time Calango, primeira pergunta. Valendo! Eu achei que era Juninho, não tem nem isso na alternativa. Não tem nem seu Antônio da padaria. Ok, já responderam? Resposta certa. Alternativa A, Lúcio! É. Caramba! Todo mundo acertou! Ô, Venão, tem algum Lúcio na sua família pra você ter acertado assim de maneira tão evidente? Não tem. Infelizmente. Core, você sabia mesmo? Joguei muito Overwatch. Jogou muito Overwatch? Jogava principal de Reinhardt e de... às vezes de Mercy. Ai, olha o jogador de Overwatch. E vocês? Ele tá igualzinho. O cara só fica no Roblox, não joga mais nada. Souzones? Você está pronto para a guerra. Cara, eu tô estriquinado, como fala lá. No... Já tá empatado aqui com os nerdolas. Vamos para a próxima pergunta. Eita, é R$1.500. Qual é o nome do primeiro jogo de FPS da história? Primeira, Duke Nukem 3D. Letra B, Wolfenstein 3D. Ou letra C, Maze War. E aí, atenção, time Guzang, time Calango e você de casa aí, será que você sabe? Estão prontos? Estão prontos? Dá o play! Valendo! 5 segundos só, tá acabando. O já, primeiro jogo de FPS da história que já tirou, existiu. Tira o dedo! Resposta certa. Me conta. É Maze War! Alternativa C! Quem é Calanguinho aí, foi Calango. O único. Vai, direito à resposta, qualquer desculpa, qualquer coisa. Bota a culpa do bezerro. Eu me distraí, eu vi uma outra palavra, achei ela mais legal e apertei sem querer, mas eu queria apertar nisso aí. É, tá bom. Qual tu apertou? Eu apertei no Wolfenstein. Ah, ótimo. Wolfenstein. Agora, terceira pergunta da primeira rodada. Vamos lá. Presta atenção. Quantos espectadores simultâneos teve a maior live de Counter-Strike? Realizada pelo streamer Gaules. Caraca, hein? Grande Gaules. Letra A, 1.3 milhão de pessoas.
Letra B, 707 mil pessoas. Ou letra C, 543 mil pessoas simultâneas na maior live de Counter-Strike realizada pelo Gaulês. Valendo! 5 segundos. Core tá em dúvida, olhando pros coleguinhas. Guzang numa dúvida maldita. Pare! Pare! Atenção, tire seus dedos dos tabs. Respondeu, respondeu. Não respondeu, perdeu. Você chegou a jogar Counter-Strike já, Muti? Já, bastante. Muito, bastante. E vocês assistem o Gaulês? O Gaulês já narrou uma vez que eu, um clutch que eu fiz no campeonato. Olha! Então vocês devem acredite se quiser, entendeu? É. Você acredita, Venão, no que ele disse, no que o Calango acabou de dizer? Acredito. Obrigado. Okay. Vou dar esse voto de confiança. Obrigado. Okay. Vamos ver então. Alternativa certa. Quantos espectadores simultâneos teve a maior live de Counter-Strike realizada pelo streamer Gaulês? Letra B, 607 mil pessoas. Ok. Vixe, mano. Obrigado, gente. Vocês viram que eu tava meio tristinho, eles né? Eles erraram todos. Otaviano, volta aqui. Desculpa. Eles erraram todos. Nossa, os três erraram. Os três erraram. Boa. Vamos seguindo. Quarta pergunta da primeira rodada, hein, Thay? Dá treta esse negócio, mano. Número 4. Qual campeão de League of Legends teve uma skin inspirada no Brasil? Letra A. Mordekaiser. Letra B. Alistar. Letra C. Anivia. Senhoras e senhores. Temos imagens. Valendo! 5 segundos pra vocês da plateia, alguém sabe? Olha, essa tá fácil, viu? Acabou, tira o dedo do Teb! Resposta certa, posso soltar? Alternativa C, Anivia! Não. Com a skin Carna Anivia, inspirada no carnaval. Ô, Venão. Olha que linda essa. Me dá parabéns que eu acertei. Parabéns! Pois é! É só ele acertou. Calangozeiro, Calango. Aí vale pelos já três, já fui. Né? Já foi? Já fui, larguei dessa se curou. Vida. Quinta e última pergunta da primeira rodada, valendo grana entre o time Guzang e o time Calango, no nosso Hot Tab Hero Brasil, senhoras e senhores. Bora lá. O personagem Aleijo se tornou uma lenda brasileira no mundo dos games de futebol. Qual foi o game onde ele surgiu? Atenção pro meu inglês. International, letra A. International Superstar Soccer, all right. Letra B, Pro Evolution Soccer, all right. Ou letra C, FIFA. Simples. Valendo! FIFA. Vai, gente, o tempo tá passando. Já decidiram meter a bom, Muti ainda tá lá. Vai, Muti. Vai, Calan, acabou o tempo. Senhoras e senhores, alternativa certa pra fechar a primeira rodada. A resposta vamos certa lá. É... Alternativa A, Internet no Superstar Soccer. Uou, olha só, dois aqui, três aqui. Então, fechamos assim a nossa primeira rodada. Vamos ver como é que tá a pontuação total pra gente celebrar ou morrer de tristeza. Pontos totais no telão, hein? Time Guzang 5.500, time Calango 5.000, salva de palmas para Guzang! Parabéns ao time Guzang por enquanto, porque vai ter mais. Aproveitando para gerar mais treta, que o nosso objetivo hoje é gerar treta, Core, o que é que você achou do desempenho do time Calango até então? Ah, esperava um pouco mais, um oponente à altura, sabe? Alguém que soubesse mais as coisas, mas... Tá, e Renan, como é que tá aí? Como é que você tá perdendo os adversários aí? Bom, é o seguinte, eu gostaria de apresentar um recurso, porque eu acho que é uma covardia botar uma pergunta de alevo pra pessoas que nem pegaram a época do Pro Evolution do Internet. Agora o time tem 3 números. Peraí. Eu tenho 18 anos, cara, velho. Cara, olha, o Souzones tá tipo revoltado. Olha. Calma, pessoal. Essa galera tá estressada. Tá tudo bem. Chegou a hora das equipes beberem uma aguinha pra relaxar. Respirar fundo. Pra bolar umas estratégias, porque estão precisando. Tá na hora da plateia participar do nosso game do intervalo. E o Otaviano vai aí com vocês. Então, senhoras e senhores, é hora do Cash or Tab. Vem cá, peraí. Olha, maravilhosos. Lisandra, eu tô atrás de Lisandra. Salva de palmas pra Lisandra. Sabe por que eu tô falando na Lisandra, gente? Não é só pelo cabelo maravilhoso. Cabelo maravilhoso, tudo bom? Obrigada.
Obrigada, tudo bem. Você pintou só pra vir o programa? Talvez sim, talvez não. Sabe tudo de games? Pouquinho de games? Ah, eu sei básico. Básico nada, gente. Essa menina respondeu um questionário que, tipo, arrasou. Botou muita coisa legal. Aliás, qual é o seu jogo favorito? Meu jogo favorito é Sally Face, eu tenho ele tatuado no braço. Uau, você pode mostrar pra gente? Com todo respeito. Olha isso, tem câmera aqui. Olha aqui, gente! É, esse jogo foi muito importante pra mim. Eu joguei ele em 2020, porque eu tava passando por uma fase muito difícil e aí ele me ajudou bastante. Cara, que legal. Mas a gente não tá aqui só pra falar do cabelo dela, da história dela. Bota aqui seu Jaco, uma salva de palmas pra essa gata aqui. Seguinte. Nós adoramos que você adora o mundo dos games. E de cara, aqui na nossa plateia, você também vai sair ganhando aqui com a gente. Sabe o quê? Uma skin de R$500 pra vocês em qualquer plataforma. Fechou assim? Pode ser no League of Legends? Pode! Agora é o seguinte, vamos ao que interessa. Esse jogo que eu vou trazer pra vocês agora é muito simples. Você já ganhou esse R$500 aí numa skin, uma skin de R$500 no League of Legends. Beleza! Se você quiser parar e não escolher nem a 2, nem a 3, nem o Tab 2, nem o Tab 3, você leva essa skin de quinhentão e pronto. Não, ó, tá. Eu quero arriscar. Eu quero escolher o Tab 2 ou a Tab 3. Só que pode ter um Tab com prêmio melhor ou um Tab com algo pior. Preparada? Quer arriscar? Sim ou não, gente? Ela arrisca? Arrisca, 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 arrisca. Sim ou não? Eu vou arriscar. Aê! Atenção, qual você escolhe? Eu escolho a 3. Vamos abrir a 2 para saber o que é que tinha na 2, o que você perdeu. Abra a 2. 3 jogos na plataforma escolhida por você. Ou seja, abre a 3 é escolhida agora para a gente ver. Uma skin exclusiva para o seu console. É, aqui ó, olha que fofinho. Um papel de parede para você botar no seu console, mas que legal. Salva de palmas para ela, gente. Obrigado, Li, pela participação. Tá gostando? E trata de baixar o browser, tá? Opera GX, fechou? Fechou. Fechou, vamos continuar, bora. Pra você, Gabi! Estamos de volta! Yes. Então, senhoras e senhores, preparem-se, porque agora continua a guerra, a batalha por pontos que são dinheiro. Senhoras e senhores, está no ar no Hot Tab Hero Brasil, Round 2. Yes, yes! E essa rodada é um pouco diferente, né, Gabi? A gente vai ter áudios e vídeos aqui nas perguntas, vocês vão ver no telão, vocês vão ouvir. Sim. E além disso, a segunda rodada tem 7 perguntas. Time Calango contra time Guzang. Atenção, primeira pergunta da segunda rodada, gente. Deem uma olhadinha nesse vídeo aqui, ó. Por essa eu não esperava, cara! Tu tá em casa pelo jeito, né? Eu gosto de aparecer, né? Fazer um show. Muito bom. Vendo esse vídeo, a pergunta é o seguinte, prestar atenção, né? Esse personagem é um easter egg brasileiro dentro do jogo Cyberpunk 2077. Qual é o nome do personagem? Alternativas? A, Ozob. Alternativa B? Craco. Alternativa C? Turim. Valendo! 5 segundos, gente, pra definir o futuro de vocês. A vida de vocês está aqui no Tab, no Hot Tab Hero Brasil. Já acabou, tira o dedo. Atenção. Qual é o nome resposta do personagem? Correta. Resposta letra correta. Letra A, Ozob. Yeah! Olha! Olha, pessoal. Dá uma pitoca no olha. Meu nariz. Olha, pitoca aqui, meu amor. Vai. Babaca. Olha só. É isso. Você colou do coleguinha. Tu colou do coleguinha. Colei de onde? Não, tá louca. Isso aí. Olha, todo mundo acertou, todo mundo, todo ok? Mundo, parabéns. Vamos para o vídeo para vocês poderem analisar. Bota no ar para a segunda pergunta. Segunda pergunta. Eita, bitizão, velho! Alex Kidd, como é bom esse joguinho, né? É das muito antigas. Divertidinho. Atenção para a pergunta, players. No jogo de plataforma Alex Kidd em Miracle World de 1986 para Master System, olha o túnel do tempo aqui. Para passar de fase, era preciso chegar até uma comida. A pergunta é essa. Qual era essa comida? Alternativa A, onigiri. Alternativa B?
Hot dog. Alternativa C. Litter. Senhoras e senhores, valendo! 5 segundos. Tempo tá correndo. Time Guzang contra time Calango. Todos respondidos, responderam. Ok. Já, hein? Bora pra resposta, senhoras e senhores. A resposta certa é letra A, onigiri. Yes, gente! Caramba, teve um negócio estranho aqui. Vamos rever o vídeo, porque afinal de contas tem o vídeo da resposta pra saber qual era a comida. Confirma vamos aí. Vamos ver essa resposta. Ópera de X. Olha, o aquilo onigiri é... ali no cantinho. Gente, o mais engraçado é que aquilo é um onigiri, tá? Aquilo é uma comida japonesa, o que vocês viram ali. Eita, bitzão, velho. Foi o jeito que eles conseguiram bolar com os quadradinhos. Ali. Terceira pergunta da nossa segunda rodada. São 7 perguntas no total. Vejam só esse vídeo para vocês responderem a nossa pergunta. Gente, isso sozinho em casa é tipo, pelo amor de Deus, mãe. Mais uma salva de palmas para um game que marcou história. Até na sua edição mais recente para PS5 fizeram um ajuste geral no gráfico. É demais. É maravilhoso e eu tenho muito medo. Eu grito pra caramba, tem que ficar longe assim. Eu adoro botar o som no máximo, ainda mais quando eu tô jogando com minhas filhas. Elas ficam doidas. Nossa, dá muito cagaço. Bom, baseado em Last of Us, como são chamados os zumbis do game? Letra A. Frenéticos. Letra B. Infectados. Ou letra C. Mutantes. Valendo. Lembrando, são 5 segundos para cada um. Já respondeu o Calango, já respondeu o Muti, Souzone, já respondeu aqui todo mundo. Olha, todo mundo, nem precisa Fechou. Esperar, então. Como são chamados os zumbis de Last of Us? A resposta certa é letra B, infectados. Olha! Todo Vixe. Mundo acertou, que zeraram isso? A pergunta, boa. Vamos. Fechado, time Guzang, time Calango zeraram o game nesse momento. Salva de palmas. Parabéns pra eles. Todos jogaram The Last of Us. Agora vamos para a 4ª pergunta. Como todo filme ou desenho famoso, tinha que lançar seu game. Aí lançou o Máscara em 95 para o Super Nintendo. Será que ficou bom? Vamos dar uma olhada. Sabe quem é esse bebê aí? É o senhor Gu Zhang. Me salva de palmas para ele estar aqui com a gente. Tava. É tipo Criança Esperança, né, gente? Nossa, você cresceu. Você tá mais velho. É um privilégio pra essa equipe aqui, é um benefício, porque o Guzang, se ele não souber... Porque agora é tipo isso, né, gente? Pelo amor de Deus. É sobre ele. Só que presta atenção, não é porque é sobre a história dessa pessoa que ela vai acertar, porque nós é danado. Hot Tab Hero vai trazer perguntinha danada, senhor Guzang, então preste atenção. Depois desse vídeo, Guzang estreou no YouTube com o canal Assopra Fitas em 2012, com um review do jogo Máscara para Super Nintendo. A pergunta que eu faço, eu quero saber se você sabe, Guzani. Quantos views tem o primeiro vídeo dele? Vamos lá. Alternativa A, mais de 1 milhão. Alternativa B, entre 700 mil e 1 milhão. E alternativa C, menos de 500 mil. Caraca. Nossa, eu não lembro. Valendo! Aí querem me louquecer. Será que alguém andou stalkeando o canal dele pra saber? Será? A única coisa que eu reparei é que ele ficou cabeludo. Atenção, o tempo acabou, tirou o dedo do Tab, tira o dedo desse Tab. Atenção, senhoras e senhores. Nós temos a resposta, e a resposta certa é a alternativa B, entre 700 mil e 1 milhão. Olha. Não passou 1 milhão ainda, meu querido. Foi um empate, hein? Foi quase. Eu conheço mais você do que você mesmo. Não pode! Olha, essa aí foi pegadinha. Os dois empataram na matemática, mas moralmente Guzang perdeu vai muito agora. Tá louco. Você quer mandar uma mensagem pra sua mãe, agradecer por tudo que ela fez? Não, a culpa é do pessoal que não assistiu até pegar 1 milhão. Atenção para agora, 5ª pergunta, que dessa vez não tem vídeo. Tem uma foto. Bota essa foto no ar pra eu fazer a pergunta. Bora ver essa foto, o que que é? Vocês conhecem, né? Vocês conhecem. O Kakashi. Kakashi. Vamos ver quem vai ganhar a coroa de otaku do ano. Vamos ver. Pergunta número 5. O personagem Kakashi do Naruto tem uma pinta no rosto? Tem uma pinta no rosto? Mas ele sempre fica de máscara, não dá pra ver. É, passa o na ano testa inteiro. Que não é, né? Porque... E aí? Sabem? Alternativa A, sim, na bochecha. Alternativa B, sim, no queixo. Alternativa C, ele não tem pinta. A Angélica, sim. Atenção,
Valendo! Quero ver vocês dando pinta agora, vai. Atenção, acabou, tira o dedo maldito desse tab, pelo amor de Deus. Antes da resposta certa, bote bases. Do Kakashi, da pinta ou da não pinta. E olha ele ali, gente. Detalhe do VAR. Uma sutileza de pintinha no queixo. Então a resposta certa é a alternativa B. Venão e Guzang não sabem nada do rosto do menino. Fico triste com a notícia dessa. Próxima pergunta fofinha do nosso Hot Tab Hero Brasil. Sexta. Pergunta de número 6. Mas antes, como sempre, roda o vídeo aí, ô tio. Pergunta sobre CS, hein, pessoal? Quem é o jogador brasileiro que protagonizou essa jogada na MLG Major Columbus de 2016? Alternativa A, FalleN. Alternativa B, BRTT. E alternativa C, Coldzera. Quem será que Pera foi? Aí. Atenção! Confia? Valendo! Confia. Oh my God, stop blowing my mind. Alright. Acabou, fechou, tirem seus dedos malditos do nosso tab. Atenção, quem é o jogador brasileiro que protagonizou essa jogada no MLG Major Columbus de 2016? Querida, maravilhosa Gabi. Quem foi é o Coldzera da alternativa C. Quem foi que acertou, pessoal? Isso mesmo, eu achava que era o FalleN. Multi, peraí! O FalleN é muito bom, mas não foi ele. Eu que mano, e o time do Guzang mandou muito agora. Guzang zero, mas Multi, que decepção, filha. Sabe o que aconteceu? Vou explicar. Ah, me explica, vai. O dia que aconteceu isso aí, tava na escola. Estudando português com a professora Gertrudes. Isso. Aí, mas o jogo foi sábado. Prezei nos estudos, entendeu? Como é que é, Solzones? O jogo foi no sábado. Foi no sábado, querida. Ai, não. Ai, era aula de reforço. Caiu por terra, aula de reforço. É que ela é esforçada. Aula de reforço. Eu estudei no sábado, né? Sétima e última pergunta do segundo round, valendo pontos que são grana. Atenção. Esse aí é o calango. O que eu tô fazendo? O que você tá fazendo? A pergunta que parte disso. Qual é o primeiro pedido que aparece para ele cozinhar num dos primeiros vídeos do seu canal onde ele joga esse simulador de cozinha? Alternativas. Alternativa A, canja de galinha. Alternativa B, sopa de tomate. E alternativa C, borscht ucraniano. Está com a memória boa? 5 segundos, valendo! Pare! Parou! Boa. Deu. Time Calango, olha... Não, não. Fica nessa cena, atenção. Nós temos um vídeo da resposta. Veja Calango nesse momento em que ele olha para o seu passado. Em que ele respira fundo ele e fala... Ele tá se sentindo derrotado, mas nem sabe se errou. Eu tô revisitando todos os meus traumas. Alguém gosta de borscht ucraniano? Eu não faço a menor ideia. Eu não sei o que é um borscht ucraniano. Perfeito. Então, acho que é muito específico. Mas a gente tem a resposta. Muito específico. Aqui em vídeo, a gente vai ver qual foi esse prato que ele teve que cozinhar. Valendo! Bota o vídeo! Perfeita, perfeita! 5 estrelas! Sopinha de tomate! Resposta alternativa certa! B. Acertou a sopa de tomate! Tá de parabéns! O Guzang também acertou. Sopinha. E vamos agora ao final dessa nossa segunda rodada entender quem é o nosso grande vencedor do Hot Tab Hero Brasil. Chegou a hora, plateia. Mãozinha pra cima aí. Quem será que vai levar? Música de suspense. Soma de todos os pontos até agora. O time vencedor do Hot Tab Hero Brasil é... Calango, conte, o que passa agora além do bezerrinho? Ah, o Rock Balboa já falava, né? O importante é você apanhar e se levantar logo em seguida e assim viver sucessivamente até um dia você acabar vencendo e ganhando o bezerrinho. Ah, que fofo! Calango, que você vai ganhar o bezerro. Caramba. Querida Multi, sua palavra de esperança. Confesso que vamos eu tava bem triste. Do bezerro. Né? Eu tava bem triste agora, mas aí o nosso líder aí deu a palavra do bezerro. Isso com certeza me confortou bastante. Solzones, um bezerro, uma vida, uma história.
Então você não observou me recuperar muito disso, porque só existe uma coisa pior que perder, que é perder pra eles. Nossa! Você e aí eu quero ganhar, saber com qual é a palavra, Guzang, pra esse momento de alegria e de bezerros que morrem. Vencemos. Vencemos, caralho. Salva de palmas para o time Guzang. Boa! Agora, time Guzang, chegamos a um grande momento. Você precisa escolher uma pessoa da sua equipe para responder a três perguntas na nossa rodada final. Está preparado para isso? Porque, afinal de contas, quem você acha que é o melhor do time Guzang? Eu acho que todo mundo aqui está muito bem, mas eu vou escolher o que tem mais ponto, que é o Core, tá com 5 mil. Salva de palmas para o nosso Core. Fica aí com a calma. Você vai jogar daqui a pouquinho, porque eu quero pedir a vocês de toda a plateia e vocês que estão em casa nos vendo aí, um intervalinho rápido para o grande momento. 15 segundos e a gente volta. 15 segundinhos, bota aí. A gente volta já já, Hot Tab Hero Brasil. Apresentamos o Opera GX, o primeiro navegador desenvolvido para gamers. Combine suas cores de configuração com temas, livre-se das quedas de FPS com limitadores de RAM e CPU integrados. Fique de olho nos lançamentos de jogos mais emocionantes. Baixe o Opera GX agora. Estamos de volta, senhoras e senhores. Gabi, agora chegou a hora da rodada final com Kill the Tab. Aê, Kill the Tab! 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 O Core já está aqui, posicionado, nervoso, coração, pulso batendo. O escolhido. Ele já tem 13.500 pontos, ou seja, 13.500 reais. Aí a brincadeira fica melhor agora. Por quê? Porque o Core vai responder a três perguntas. Três perguntas e aí aumentar consideravelmente essa soma, todo esse placar do time do Guzani. Se você acertar a primeira pergunta, ou seja, se você responder certinho, são mais 8 mil pontos no seu placar, certo, Gabi? Que mais? Certo. E se tu acertar a segunda pergunta, a gente sobe o teu placar para 16 mil pontos. E para levar os 22 mil adicionais, precisa acertar as três perguntas. Vamos jogar valendo 8 mil reais. 8 mil pontos. Cadê as mãozinhas de suspense? Rodada final. É o Kill the Tab, o momento mais esperado do nosso Hot Tab Hero Brasil. Primeira pergunta. Vai, Gabi. Qual é a equipe que venceu mais vezes o Mundial ou Major de CSGO? Alternativa A. FaZe Clan. Alternativa B. Astralis. E alternativa C. SK Game. SK Game. Atenção, respire fundo. Valendo. Não pode olhar. Não consulte seus parceiros. Nesse momento é cada um por si, Deus por todos. Você é responsável pela sua equipe. O escolhido. O escolhido, the chosen one. Responsabilidade aqui, tudo na mão dele. Resposta certa. Qual é a equipe que venceu mais vezes o Mundial ou Major de CSGO? A, FaZe Clan, B, Astralis ou C, SK Gaming? Acredito que seja Astralis. A letra B. Peraí. Olha, olha. Plateia suspense, será que ele acertou? Valendo 8 mil pontos, 8 mil reais. Será que o pessoal de casa sabe? Será que a plateia sabe? Ele já fez a escolha. Vamos ouvir o Guzani. O que, que ele acha? Eu ia na Astralis. Você ia na Astralis também? É. Viria a ver, não? Eu iria na SK, mas eu confio mais na opinião do Guzani. Mas pode ser SK. Ah. Então tá. Vamos descobrir. Atenção para chegar a resposta no vídeo, no seu telão. Aê! Aê! Astralis! Time Guzang! Olha a felicidade! Boa, mano! Boa, Guzang! Boa, boa, boa! Cor, boa, boa, Venão! Parabéns! Agora começou o momento que o Deteb pra valer. Porque agora é a hora desse botãozão aqui maravilhoso ser acionado ou não pras rodadas finais. Mas tudo depende se ele quer ou não. Porque se ele quiser parar o jogo agora, ou se ele quiser continuar, ele aumenta ou perde tudo. Ele pode levar os 8 mil se ele quiser parar agora. É. Para, soma com 13.500 e leva 8 mil pra casa. Ou quer continuar e aumentar pra 16 esse bônus. E aí? Kill the Tab. Kill the Tab. Kill the Tab. Kill the Tab. Até os seus parceiros estão querendo que ele Kill the Tab. Atenção, vai parar. Tomara que perca. Let's go! Tomara
que perca. Yes. Meus parabéns. Agora você tem 8 mil pontos, mas vai aumentar para 16 se acertar. Segunda pergunta, em 1993... foi lançado o primeiro jogo em 3D para consoles. Qual era o console e o nome do jogo? Gente, letra A, Nintendo 64, Super Mario 3D. Letra B, Super NES, Star Fox. Letra C, 3DO, Need for Speed. E temos imagens aqui atrás. Imagens atrás. Nossa, mãe. Pode dar uma pensadinha. Atenção, olhando pra frente, não olhe pros seus adversários. Não que eu não confie em você, mas é que eu não confio em você. Então, vamos lá. Qual era o console e o nome do jogo? Super Nintendo Star Fox. Parou. Letra B. Para! João Kleber. Pare. Ele falou... Super Nintendo Star Fox. Letra B. Vamos ver Hot Tabs Hero com seu VAR. Super SNES, aê, Star Fox, alternativa B, parabéns. Se deu bem, hein, mano. Foi pra parabéns. 16, está indo muito bem. Agora é momento final decisivo mesmo. Porque se a gente somar tudo que eles podem ganhar, se ele acertar essa última pergunta, ele vai sair daqui com... eles vão sair com R$35.500, gente. R$35.500. Que bufufa. Se ele acertar a última pergunta, e se ele decidir sair daqui, né? Vai ficar com 29.500 pontos já garantidos, 16, somando com o fixo que você já tem de 13.500. Ou seja, se você topar responder essa última pergunta, se você kill the tap de verdade, você pode levar os 35.500. Agora, se você errar a pergunta... Zerou. Mas... leva só o que já tem. Se você quiser parar agora, ó, tá, não quero me arriscar, não quero gerar pressão, você vai levar pra casa 29.500, que é grana pra caramba. Ou seja, 13.500 tá garantido se você errar lá na frente. 29 se você não quiser seguir. E 35.500 se você resolver responder e acertar. É um risco. Quer arriscar ou não quer? Kill the tap. E aí, rapaziada? Kill the tap. Kill the tap. É uma decisão difícil. Olha, eu também não saberia o que eu escolher aqui. Kill the tap. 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 Agora! Tá confiante. Olha. Agora! Ele vai perder tudo. Ele vai perder tudo. Ei, a torcida adversária, como é que está? Vai perder. Muito bom. Pô, mano, eu adoro isso. Porque agora, pensando aqui do nosso lado, se ele errar, nós salva dinheiro pro nosso bolso do gol do jogo. Já perdeu o garantido dos 16, já que decidiu prosseguir. E pode agora somar mais 22 pontos. Pergunta no ar. Última do nosso Hot Tap Brasil, Gabi. Qual campeonato de esportes entregou a maior premiação da história no ano de 2021? Alternativa A. Olha o sorriso dele. The International 2021 Dota 2. B. Fortnite Champions Series. Letra C. PUBG Global Invitational 2021. E meu inglês está maravilhoso, gente. Atenção, qual é a alternativa certa? Ele tá felizinho. A, B ou C, suspense, calma, respira fundo. Pensa no futuro da sua família, da sua geração de gamers, no seu time, nos seus amigos. Olhe pros adversários desejando mal e fofocando mal a seu respeito. Vai perder. É hora, tudo ou nada. É só o jogo que eu mais joguei na minha vida, Dota 2 da International. Letra A. Eita, peraí, ele produção, tá peraí. Eu acho que eu... bom, não sei. Não sei se ele acertou. Eu tô em dúvida. Nossa, não é possível. Vai, Venão, você acha que ele acertou? Confio nele. Ah, confio nele não quer dizer que ele acertou. Você? Acertou. Guzan. Deu pra ver o vamos ao take da tristeza ouvir nossos adversários. Acertou ou errou? Eu gravo com esse cara todos os dias, eu sei o quanto que ele joga isso aí, então no momento que eu vi o sorrisinho dele assim... Não, cara. O tá errado. Não, ele tá... Então, senhoras e senhores, somente... fazer. Ópera DX vai poder nos dizer o que vai ser desse game. Será agora que ele agora é hora de entender o futuro da nossa nação gamer. Senhoras e senhores, a resposta certa está no vídeo. Ah!
my friend. Olha! Olha as farpas. Vem, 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 vem. Venham, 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 venham aqui. Gente, salva de palmas pro Core e pra equipe Guzan. Pessoal, eles deram um show, não deram? A equipe Guzang fechou então com quantos mil pontos? São 35.500 reais. Parabéns. Ó, parabéns a toda essa galera que participou. Obrigado pela participação de vocês. Obrigada, Calanguinho, Multi, Renan. Vocês foram maravilhosos também, foi por muito pouco. E assim sendo, aqui está o nosso Hot Tab Hero. Powered by Opera GX, 35.500 pra vocês! Bom demais, galera! Yes! Parabéns! E assim sendo, eu e a Gabi agradecemos a todos vocês. E baixe agora o Power GX, gente. Vocês têm que ter o browser mais rápido de todos pra você jogar seu game. É isso aí, galera. Foi por aqui, tá muito bom. Mas a gente tem que se despedir. Valeu, galera. Um beijo pra vocês. Até a próxima. Porque quando tem game bom, como tem player que manda muito bem, tem que ter Opera GX pra você. Fechou? Fechado. Valeu, galera. Um beijo pra vocês. Boa sorte. Valeu, Hot Tab Hero Brasil. Tchau, tchau.